Bruxismo é um comportamento, um movimento repetitivo, uma atividade muscular mastigatória rítmica. O paciente aperta ou range os dentes, contrai ou empurra a mandíbula de forma involuntária. Quando a pessoa aperta ou range os dentes de forma constante e excessiva, causa uma pressão sobre os dentes e, consequentemente, uma tensão nos músculos responsáveis pela mastigação, levando ao surgimento de certos sintomas, como dor nas articulações temporomandibulares, dor de cabeça ao acordar, além de causar o desgaste e até fratura em dentes. O bruxismo pode ocorrer em qualquer hora do dia, mas o mais comum é ao dormir, durante o sono, sendo conhecido como bruxismo do sono. E normalmente é causado por fatores predisponentes, como fatores psicológicos, estresse, ansiedade, mas também pode estar associado a fatores genéticos, fatores respiratórios, como a apneia do sono, e até mesmo o refluxo. E algumas medicações também são fatores que podem predispor o indivíduo a ter o bruxismo. É importante que, na presença dos sinais e sintomas, seja feita uma consulta com um dentista, de preferência especialista nessa área da odontologia, para identificar as causas e iniciar um direcionamento mais adequado, que pode incluir a utilização de uma placa oclusal na hora de dormir e outras terapêuticas comportamentais e até mesmo medicamentos.